Deixe de lado esse baixo astral, erga a cabeça. Bom dia, pessoal! Se você já participou de uma reunião, palestra ou conferência aqui no TCU, sabe como pode ser desafiador acompanhar todas as informações e ainda tomar notas precisas, não é mesmo? Ao mesmo tempo que você anota, você deixa de prestar atenção ao que está sendo falado. Isso pode parecer rude para alguns interlocutores, além de ser uma forma muito pouco eficiente de se registrar tudo, pois é um processo síncrono entre ouvir, processar o que é relevante e registrar, sem perder foco do todo. No turbilhão do trabalho moderno, somos frequentemente lançados em um mar de informações. Reuniões online se multiplicam em nossas telas, palestras e eventos nos inundam com conhecimento, e cada auditoria se transforma em uma montanha de dados a serem escalados. E no meio desse tsunami informativo, surge uma pergunta crucial: como podemos navegar por tudo isso sem nos afogarmos? Ano passado, a OpenAI, empresa dona do ChatGPT, lançou um API específica para transcrição de vídeos e áudios, e que pode ser um passo importante na solução desses problemas que enfrentamos no TCU. Imagine um mundo onde você não precisa mais se preocupar em tomar notas frenéticas durante uma palestra ou em passar horas transcrevendo entrevistas. Imagine ter acesso a resumos precisos e concisos de qualquer evento, liberando você para se concentrar no que realmente importa, o conteúdo. Esse mundo agora é possível com a Whisper da OpenAI. No entanto, nem tudo são flores. A ferramenta da OpenAI, Whisper, tem algumas limitações importantes em termos de conteúdo e formato do áudio e vídeo suportados. Além disso, ela não tem uma interface nada amigável para acessar a API e efetivamente fazer alguma transcrição de áudio ou vídeo. É preciso que o usuário tenha conhecimento mínimo de programação e que tenha acesso a uma linguagem de programação no seu ambiente de trabalho, com o Python, o que nem sempre é possível, mesmo em uma organização como o TCU. Além disso, para fazer rodar a transcrição, você precisaria desenvolver um programa como esse. Embora seja perfeitamente possível fazê-lo ou copiá-lo, não é uma tarefa compensadora se você tem pouco tempo ou simplesmente quer apenas uma transcrição eventual ou o resumo de uma reunião de que participou e não tem muito tempo ou vontade de lidar com esse ambiente de programação. Ademais, a API só aceita arquivos de até 25 MB, em formatos mais tradicionais de áudio e vídeo, o que traria uma complexidade adicional para os usuários, mesmo os mais experientes. Então pensamos em como criar uma solução para isso. Com o apoio do Cláudio Castelo Branco, que ocupava a função de secretário da SESEX Estado, e com a parceria com o Rainério da CETID, envolvemos diversas áreas fins do TCU, como a AUDTI, a Audi Inovação e o Núcleo de Dados da SESEX Estado para... Desenvolvemos uma API que roda sobre a própria API da OpenAI, contornando e resolvendo problemas de interface com o usuário e com os tamanhos e tipos de arquivo. Além de funcionar como um API que pode ser consumida por outros serviços do TCU, como o aclamado Chat TCU, por exemplo, ele também tem uma interface própria e muito simples. Basta incluir uma chave e um arquivo de áudio ou vídeo que o Gabi irá obter os detalhes do arquivo. Após isso, basta o usuário apertar o botão de iniciar a transcrição para ver a mágica acontecer.
se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. E agora temos as seguintes informações: transcrição do áudio, que pode ser uma reunião, um encontro, uma palestra ou basicamente qualquer coisa que você queira e tenha em um arquivo de áudio. O resumo do que foi dito nesse áudio, em sumário feito por prompts de comando automatizado e otimizado sem a intervenção do usuário, e links para copiar e fazer o download dessas informações em arquivo de texto, pronto para ser juntado a um processo ou servir de análises mais aprofundadas pelo usuário. Em sua versão web, o Gabi foi redesenhado para obter informações adicionais do arquivo, a fim de evitar múltiplas requisições à API da OpenAI e assim economizar recursos com o processamento dos áudios, como vocês podem ver nessa chamada do famoso discurso de JFK, cuja transcrição é feita de maneira quase automática. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Além disso, em vídeos de tamanhos superiores ao que a OpenAI aceita, 25 megabytes, o Gabi faz processamentos internos para comprimir o arquivo até o tamanho aceitável e só processar o áudio, para economizar recursos e custo da transação. Antes de tentar quebrar os arquivos, o Gabi faz processamentos avançados para comprimir vídeo e áudio para reduzir a carga no servidor da OpenAI e assim conseguir transcrições de arquivos mais longos a preços mais baixos. E com isso, vocês podem usar o Gabi para transcrições de reuniões, apresentações, eventos, conferências e fazer atas com uma linda e profissional aparência como essa aqui. Assim, tudo que estiver armazenado em áudio e vídeo pode ser transcrito para texto para os mais diversos usos ligados à sua atividade profissional. Ou até para uma pequena diversão. Deixe de lado esse baixo astral, erga a cabeça, enfrente o mal, que agindo assim será vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra quê? Muito obrigado pela atenção. A seguir faremos uma pequena demonstração do Gabi em uso e estamos à disposição para compartilhar nossa experiência nesse trabalho. Muito obrigado a todos.